estrelas. Belíssima raspagem do Lucas Protásio, para cima do Mikael Galvão. Belíssima raspagem. Lucas Protásio deu comando grupo. Sem raspar, e agora Mikael Galvão já devolve a raspagem. Rapaz, os caras não param, você não pode nem piscar o olho. Foi uma bela raspagem do Lucas, mas aí o Mikael respondeu rapidamente. 2-2. Casa dos 4 minutos. Luta bem aberta, luta duríssima. Dois craques se enfrentando. Lucas Protásio versus Mikael Galvão, categoria 37 quilos, quarta de final. Começando esse chão aqui, algo da Avenida, na etapa do Rio de Janeiro, a etapa mais charmosa do circuito. Um ponto, dois pontos do Lucas Protásio para cima do Mikael Galvão. Luta lá e cá, luta duríssima. Protásio entregando um lutaço. Mikael olha para o placar, vê o score, tá 4-2. Ele precisa reverter, ele precisa marcar dois pontos. Mikael era finalizador. Protásio é craque. Luta dura, luta equilibrada. É a nata do jiu-jitsu aqui na tela da AJP Tour. A nata do jiu-jitsu, os melhores do mundo se enfrentam aqui no Abu Dhabi Grand Slam Rio de Janeiro, no velódromo. A meca do jiu-jitsu. Agora vai, tenta raspar. Mica se mantém por cima. Então agora tenta raspar. Lucas não deixa. Briga é boa. Parou. É hora do VAR entrar em ação. É hora do VAR entrar em ação. Os olhos do Falcão vão entrar em ação para ver os detalhes da movimentação que acabou de ser executada pelo Mikael Galvão. Olha, tem uma dúvida aqui interessante diante do que aconteceu. Está tendo uma análise aqui sobre o que ocorreu na hora que o Mika fez o movimento, porque a chave de joelho estava bem esticada. Parece que parece, a gente está analisando aqui, que é uma dúvida em relação a isso, que o Lucas verbalizou. Ai, verbalizou que o golpe foi encaixado. Ai. E aí está uma análise se aconteceu ou não aconteceu. Vamos aqui esperar um pouco, ele está comentando o quatro, o que foi decidido. Estão assistindo aqui o movimento, se realmente o movimento era um movimento que poderia ser, algum caso não, uma finalização, que era um chave de joelho ali. Mas os olhos do Falcão estão analisando se foi ou não foi. Finalização, foi considerado golpe encaixado, movimento aplicado pelo Mika Galvão, e como o Lucas gritou ai, né, foi considerado um golpe de finalização, consequentemente
vitória do Michael Galvão por finalização. Né? O golpe foi analisado, se tinha realmente o perigo de finalização real, tinha. O joelho foi quando o Lucas gritou ai, ele falou ai. O Mika reagiu na hora, o árbitro viu e o árbitro pediu ali a solicitação do VAR para fazer uma análise real e precisa se o golpe realmente tinha perigo de finalização iminente. O joelho estava esticado na puxada. Ó, agora, ó. Ó, agora. Foi agora. Esse... Né, o